Na sinceridade, qual será o time que você vai achar mais fácil de enfrentar no CBLOL? Acho que todos vão ser difíceis. Vem mudança nos times, pô. Dá pra menosprezar ninguém. NTZ, pô, teve reformulação na NTZ, velho. Vocês acham que só por estatística os times. Alguns times são piores, velho, mas podem surpreender vocês, mano. De forma positiva, tá ligado?